Fala galera, seguinte, nesse vídeo eu queria apresentar para vocês o combo da investida do prelado, as cinzas da guerra, a lâmina da chama do sangue, o encantamento e a arma estrelas grandes. Só um adendo que eu escolhi essa arma, porém para usar as cinzas da guerra tem que ser machados ou martelos grandes e colossais. Eu escolhi ela porque já vem com hemorragia. E outra coisa que lembrando que ela não pode ter um elemento, tipo fogo, ou sagrado ou relâmpago, porque aí não vai dar para passar o lâmina de chama de sangue nele em forma de encantamento. Agora as localizações, começando com a investida do prelado. Lá na área gelada, na montanha gigante, você vai fazer esse caminho aí, até que você vai chegar na estrada do Cerro Branco. Um pouco mais para baixo vai ter as guarnições dos guardiões. Aí você vai seguir um pouco mais para frente, mas eu vou mostrar aí o caminho direitinho, beleza? Seguinte, agora a localização das estrelas grandes. Lá em Plato Altos, no vilarejo do Moinho de Vento, você vai fazer essa localização pela área de cima ali. Aí você vai chegar no lugar que vai dar para você descer, tem aquele lugar que você pula e desce. Indo um pouco para frente, você vai encontrar uma caravana de inimigos e vai ter aquela carruagem que você consegue pegar itens nela. Você vai pegar, vai abrir o baú e vai estar a estrela grande lá. Seguinte, o Lâmina de Chama de Sangue, eu vou deixar um link na descrição que eu já gravei um vídeo há um tempo atrás, nos primórdios de Elden Ring aqui no canal. Gravei um vídeo, vou deixar o link na descrição, é só vocês irem que vocês vão conseguir achar o encantamento, beleza? Vou ficar por aqui, valeu, falou e tamo junto. Eu deixei uma luta final aí pra vocês verem que realmente o potencial da habilidade é bem alto. Seguinte, galera, eu já tinha acabado, mas ainda vou te explicar aqui o que que você vai fazer para usar o Chama de Sangue. Primeiro você equipa ele no Memorizar Feitiços em qualquer graça. Agora no Digital para cima você vai equipar ele, que tá vendo que eu tinha o dragão ali, tinha o Enxame de Mozo e equipei o Lâmina de Chama de Sangue. Agora você vai ter que equipar na mão esquerda o item selo, pode ser qualquer um desses aí. Eu uso o selo que escala em arcano. Você vai equipar na sua mão como se fosse uma arma. Tá vendo que quando eu desequipo ele, some a magia, ela fica, ela some ali. É porque não tem como usar daquele jeito. E agora você aperta o botão L1. Com tudo isso feito, você aperta L1 que ele vai castar a magia e vai imbuir a arma com o Lâmina de Chama de Sangue. Belezinha?